Agradecer aux éditeurs de Sciences et Saúde Collective, par Kovitch, par Duca, Alessandra et Meou, par faire l'édition de ces numéros. Agradecemos também à excellente équipe éditoriale du CSC, Telma et Rai, et aux autores et révisores. Faire un numéro spécial peut être une compilation des articles, une addition des articles au travail que nous faisons et de tenter de faire quelque chose de plus compréhensive au sens anglais du terme et un travail pluri-institutionnel, pluridisciplinaire, un travail international à idée et des identifier les meilleures personnes pour parler sur un sujet ou un autre sujet. Et on va aussi parler sur chaque article, mais je lis tout. So para dar dois ou três números, 600 mil pessoas presas no Brasil, não é nada. Cerca de 60% de crescimento da população prisional em 24 anos. Uma superlotação que vai de 121% em Marignan versus 265 em Pernambuco, você pode imaginar. Em Rio de Janeiro, 139. Comme problemas que vous avez des espaços physiques et au intérêt de ces premiers articles. Et au travail sur la démographie, también dos professionnels de saúde. Depois, un article qui nous apparaissait spécialement intéressant, un article d'un anthropologue sur la gouvernance na prison, et comme en Afrique, comme muitas similitudes comme la situation acquis no Rio, problème de gouvernance. Qui gouverne la prison? Et administration pénitentiaire? Non, sont os presos. Sont os factions criminosos qui tiennent une délégation d'administration pénitentiaire para a comida, para o acceso à saúde, et por que para a saúde est muito importante. Et ces aspects. Depois, vous pouvez croire que n'y a quelque législation, nada, n'y a quelque plano au Brésil, et que pour sa raison, la situation est ruine. Non. Foi un plano initial en 2013. Et plan national de santé de saúde pénitentiaire et foi depois un plano qui est de 2014 qui est la politique nationale d'attention intégrale à saúde das pessoas privadas. Et pourquoi nous mandamos à Martinho de escrever un article sur le sujet qui est très important en termes d'analyse des politiques publiques. Claro que, dans ce contexte, comme démontré par l'article de Cecilia, la situation de la santé est catastrophique. Ce sont muitas raisons pour tenir sa situation ruine. Et objet de ces articles, parlons des doenças infecciosas, mais aussi des doenças chroniques. Vous pouvez croire que nos États-Unis sont un pays muito rico, plus rico que la France, plus rico que le Brésil, muito mais rico.
mais à situation das mulheres presas nessas prisons et tambem ruim. Et vous devez savoir, par exemple, ok, et un atto fédéral des 12 000 days comme à réquisition qui est aux presos paguem para sua saúde. Para economizar. Privatização. Para economizar os dinheiros de boas pessoas. Eu não vou falar sobre mulheres e crianças, porque Alessandra falou muito bem. E fizemos um artigo estranho sobre a tuberculose nas prisões. É um artigo que fiz o caminho de nos pesquisas. Porque nos fizemos, os pesquisas que nos fizemos, como Vilma, como Camacho, como outras pessoas. Mas no mesmo momento, é um artigo de combate. Que foi as dificuldades para implementar esse programa baseado sobre os resultados de pesquisa e que são as normas nacionais. E acho que Erika conosco bem o problema, discutamos sobre isso para a entrevista que ela fez para o jornal. Eu acho que é uma questão muito importante. Por que fazer pesquisas sobre a prisão? E só para publicar, para a academia, para fazer... Não, deve ser... Uma questão é de saber se uma pesquisa que é só uma pesquisa descriptiva, mesmo bem feita, é realmente ética, se ela não tem um esforço paralelo para mudar a situação que é ruim. A pesquisa custa dinheiros e as prisões são sem dinheiro, as prisões são sem comida, sem... Tá. Outro artigo que me parece especialmente importante é um artigo sobre um programa de redução dos danos nas prisões francesas. Interessante por ao menos duas razões. Primeiro, foi, de maneira conjunta, um programa de pesquisa e de ação ao mesmo momento. Segundo aspecto, você sabe se a droga existe na prisão? Não existe para a administração penitenciária. Não existe. Só para aceitar um programa de pesquisa, action sobre la drogue, l'administration pénitentiaire devait implicitement accepter la présence de la drogue dans la prison. Que la drogue circule. Ok, au cas où, no mundo intero. Especialmente na França. É claro que você não pode cuidar dos presos se você não cuidar da saúde dos guardas, porque os guardas vão dizer você cuida da saúde dos presos, mas eu sou exposto à tuberculose e sou exposto também ao stress e uma necessidade. É interessante de ver que nas prisões brasileiras, ao menos no Rio, não qualquer apoio social e psicológico regular para os presos, para os guardas. Próximo. J'ai perdu dois artigos, justo por princípio. Encore. Então, um trabalho também foi feito sobre o impacto da prisão na saúde mental. É claro que as escalas de stress, escalas de depressão, mostram uma situação muito ruim, e uma situação ruim também para a assistência médica dos presos. E o debate, que você conhece bem,
qui est au débat sur la santé mentale dans la prison et au problème des faiseurs qui, à cette recommandation fédérale, nationale, au Brésil, nous habitons de sous, qui est cette recommandation, prévalent aussi dans la prison. Par Féchard, à Erika, et aussi Marcelo, fils entrevistas, importante de voir que la majorité de production de pesquisa ou de production en général est rare qu'une revista comme esta revista. Les personnes qui sont défenseurs de presos, en général, elles ne apparaissent. Quelles sont leurs difficultés? Erika vai falar, mais quelles sont les difficultés par Marcelo Freixo pour faire sortir les projets de lei que le ministère public va fiscaliser depois? Et aussi, quelle est sa situation na França, nos Estados Unidos, no Brasil, de cette accumulation de presos, c'est en français, c'est stockage de presos, de nas prisons. Et que signifie? Signifie que à ce reposta que nous sommes capables de dar à délinquants et à prison. Et autre point est que est un processus d'exclusion d'une partie de la population, la population négra, pauvre, etc., qui reflète au pouvoir d'exclusion de la société en général, de nos pouvoirs d'exclusion. Pourquoi nous sommes là? So, et au numéro spécial. Mito bon, mito intéressant. Vous savez l'air.